Boa noite a todos vocês aí de casa. É um prazer estarmos juntos em mais uma transmissão. Parece que alguém esqueceu de combinar com a previsão do tempo que hoje teríamos jogo aqui, hein? A chuva não parou desde cedo, mas mesmo assim o gramado parece em boas condições. Não é a situação ideal para os jogadores dentro de campo, mas aposto que a torcida, que compareceu em peso ao estádio, vai empurrar os times para frente. Um templo do futebol. É um palco... Chutou! Gol! Saiu o primeiro zero do placar. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. O pessoal começando a trabalhar cedo hoje. Meu Deus, os dois times estão apanhando da bola. Chegou e cortou. A metida de bola. Jogou a bola lá pra frente. Ele tem uma roça lá. Fez tudo certinho, só faltou o gol. Ele fez... Lá vem a bomba. Mandou mal. É isso aí, tem que arriscar mesmo, chuta mesmo, né? Mas agora pode ser xingado mesmo também. Fabinho. Jogou na frente pra ver o que dá. Wijnaldum. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, Mauro. E qual é a ideia por trás disso? É, Milton, é básica. Jogar exatamente as costas, atrás dos laterais, abrindo o jogo e criando opção para a turma de frente. Abriu pela esquerda. Saiu pela lateral. Gradel. Desarmou o adversário e saiu com ela. Ele mandou a bola pra frente. Aí ele pensou, vou botar o cara pra correr. Salah. Lançamento por entre a defesa. Roberto Firmino. Do jeito que ele faz, parece até fácil. Esse é o cara que transforma um gol caixote num gol de futebol americano, né? Que frieza, que tranquilidade para dar um tapa na cara do goleiro e sair pro abraço. Um gol de empate e eles voltaram pro jogo. Resta saber se eles vão tentar a virada. Opa! Que presente pro adversário! A batida! Bobeou na saída de bola e quase levou o gol, hein? Que fase! Marcar a saída de bola é fundamental para o sucesso do time. Acabou com a festa do ataque. Henderson. Agora é a vez de Roberto Firmino. E ele aparece pro corte. Salah. Lá vem a batida. Pra fora. Ah, é sacanagem criticar o cara depois de dominar essa bola e perder o gol, né? Mas mesmo assim, vamos criticar o cara. Passe para frente. Aurier. Tentou o drible, mas a zaga foi bem e acabou com a jogada. Lovren se mandou lá para o ataque.
Gradel. Bola enfiada entre a marcação. Salah. Lindo lance, sai driblando todo mundo. Salah Cruz, olha a bola. Conseguiu virar o placar. É outra missão de contra-golpe. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. E eles estão ganhando por um gol. Virar o jogo já conseguiu. Agora é administrar esse placar. Gradel. Recebeu o passe. Vem a batida. Meteu a bola pra frente. Lá vai ela pela lateral. Kessié. A posição é a batida. Chegou rapidinho o rebote. Tentou um sem pulo, mas não deu. Não era uma bola fácil. O cara tinha outras opções mais fáceis de jogada ou menos difíceis. Ele pegou de primeira e fez isso. Um golaço. Só dá pra bater palmas pra ele. A metida de bola. Que disposição, hein? A batida pro gol! Defendeu! Um grande goleiro é assim. Faz fácil uma defesa que é difícil de verdade. Roberto Firmino! Mais uma vez. De cabeça, mas errou feio. Perdeu o equilíbrio e a jogada. Opa, é falta dele. O cartão amarelo ficou até barato, hein? Poderia ter sido vermelho. Passe pelo alto. Jogou na área. Foi bem ali na defesa. Árbitro apita fim do primeiro tempo. Começa o segundo tempo. A Costa do Marfim tem que colocar na cabeça, no corpo, na alma, no fígado, no pâncreas, sei lá o que, que ainda tem muito jogo pela frente. Só não pode botar mais ansiedade em campo. E daí é que não vai dar certo. Aurier. Eles já recuperaram a bola de novo. Mandou a bola para o ataque. Metida de bola ali para o companheiro. A intenção foi boa. Não caprichou no passe e errou. A intenção foi ótima, mas na prática... Tentou o passe. Lá vem o contra-ataque. Kessié. Tentou a metida de bola. Arnold. O time continua atrás no placar. Eles vão precisar de um golpe de sorte para mudar a situação. A metida de bola para frente. Ficaram tocando a bola, mas não tiveram
Ele chegou duro na marcação e acabou fazendo a falta. Agora é a vez de Roberto Firmino. Recuou para o goleiro. Meteu uma bomba na bola. A marcação adiantada está impecável hoje. Concordo contigo. Pelo menos por hora, com a ajuda também da arbitragem, que não está se complicando nos impedimentos. Uma estratégia... Chutou! Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Tá certo, Mauro. Tem que partir pra cima. Não tem mais muito jogo pela frente. Modestamente, se a gente concorda, só pode estar certo mesmo, Milton. Tô contigo. Fabinho vai mandar a bola direto para o ataque. Procurou alguém ali na frente. E agora, grande chance para ele. Chega por baixo. Meteu a bola ali na ponta. Bola enfiada pelo meio da defesa. Não está valendo mais nada. O bandeirinha marcou o impedimento. Lá vem eles de novo. Gradel. Mandou por cima. Apareceu bem na hora. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Agora é com o Roberto Firmino. Parece meio tarde, né? Mas pelo menos a defesa está mais organizada agora. Meteu um bico nela, lá pra frente. Gradel. E o time parte em contra-ataque. Eles não sentaram em cima da vantagem. Estão buscando o jogo, querendo mais gol. Imagina só se ele fura essa bola. Vem o passe. Estava bem ali, tomou a bola. Fabinho fez o lançamento para frente. Abriu ali pela direita. A posição é boa. O Inaldo. Lá vem o time para o ataque. Meteu ali pela esquerda. Saiu pela lateral. Pode bobear a defesa em momento algum do jogo, ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Meteu ali pela direita. Chutão pra frente. Olha que bonito, que bela troca de passes, que jogada vistosa. Mas precisa ir pra frente, pô. Buscar o gol, o ataque. Olha aí, uma grande chance agora. Gradel. A batida. Igual no placar, quem diria, hein? Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contragolpe perfeito. Um belo gol. Estamos nos minutos finais e a partida está empatada mais uma vez. Aurier. Está livre na ponta. Fim do jogo. Com sinceridade, eu não sei se um jogo que termina empatado alegra alguém. Terminado o jogo, vamos para a análise geral do nosso comentarista Mauro Betting. Dava para ter tentado um pouquinho mais a vitória, mas no final das contas, um empate, um pontinho assim, não é ruim. Chegamos ao final de mais uma cobertura ao vivo desta noite. Mauro, muito obrigado. Obrigado, grande Milton Leite. Um abraço a todos vocês, amigos queridos.
Thank you.